Você vai participar da competição de novo? Vou. Eu vou colaborar com a Xamá. Ah, então você vai ajudar ela? Lógico. A Xamá vai estar na minha casa, porque meu tio e minha tia vão vir pra jantar. Ah, apareçam por lá. Aí começamos a planejar nosso projeto. Quer dizer, o projeto vencedor! Hã? Você tá achando que vai ganhar o projeto de ciências? Pode ir tirando o cavalinho da chuva. E por que eu deveria? Porque eu vou ganhar. Esse vai ser o ano do Tarek, entendeu? Cai fora! Ah, é? Bom, deixa eu apresentar meu novo parceiro de projeto. Mufid! Vamos embora, Mufid. Porque a gente precisa começar a planejar o meu projeto. Qual é a sua ideia, Xamá? Eu projetei um aeromodelo com energia eficiente. Que loucura! Não, é que eu desenhei a mesma coisa. O meu também é um aeromodelo com energia eficiente. Então, é só combinarmos nossas ideias para fazer o projeto de ciências final. Excelente ideia! O que a gente pode fazer? Vocês podem ajudar a escolher um nome e desenhar um logo para colocar no avião. Vocês podem fazer isso? Tá bom! Isso! É! Eu não tô acreditando que esse ano vamos estar no time vencedor! Você acredita que nosso avião tá mesmo pronto para o primeiro teste de voo? Eu sei. Eu acho que isso é muito... Você acha que é muito o quê? É. Conta tudo pra gente. Eu ouvi você dizer teste de voo? Interessante. Valeu pela informação, mané. Nossa, isso parece incrível! Muito legal. Já fiz o teste de voo? Não, a gente tava esperando vocês. Tá, vamos começar. Xamá, ligue os motores. Certo, agora o teste de direção. Nossa, que legal! Quebrou alguma coisa? Ah, não, eu tô legal. Eu acho que... Ai, que bom! Ainda bem que não quebrou nada. Eu também tô inteiro. Obrigado por perguntar. Bom, gente, tirando um pequeno problema na direção, o teste de voo foi um sucesso. Foi. Concordo com você. Um pequeno problema de direção? Você quase perdeu metade da sua equipe. Amanhã a gente faz os últimos ajustes. E aí podemos decorá-lo. Você traz algumas tintas. E eu vou trazer um capacete. Mas me conta, Salem. Você já pensou no nome pro avião? Eu vou dar o nome de algum animal. Ah, que boa ideia! Você vai chamá-lo de... o coelho? O quê? Não. Eu vou dar o nome de um animal... perigoso. O gatinho! Um gatinho não é perigoso, Obeide. Mas eles têm garras. Não. Vou chamá-lo de... Tarek. Quê? Tarek? Não. Olha o Tarek ali. E olha o avião que ele tá pilotando. É exatamente igual ao nosso. Mas como? Eles têm um avião igual ao nosso e com o mesmo problema. Vem, vamos mostrar esse vídeo para os outros. Gente, o avião deles é igual ao nosso! Parece até que eles viram o nosso avião. Mas isso é... impossível! Eu tô vendo o Tarek e o Mufid. Mas e os outros dois? Eles não estavam por lá. Bom, nós temos um vídeo do avião deles. Então é possível que eles tenham um do nosso. Mas como eles fizeram isso? É isso que a gente vai descobrir. Nano, verifique toda a área ao redor, por favor. Afirmativo! Nano, por favor, deixa eu dar uma olhadinha ali perto da árvore. O Tarek botou os capangas para espionar nosso teste de voo. Depois pediu pro Mufid fazer uma cópia do nosso avião. Nós já estamos quase prontos para fazer mais um teste de voo, mas não podemos fazer com eles lá. Ai, mas o que a gente faz? Eu já sei o que fazer. Fingimos que não sabemos que eles estão lá e damos um design ridículo para eles copiarem. Ah, o que você tá pensando? Geleia!
Geleia? Uhum. É, geleia. Isso parece ridículo. É, bem fora do comum. É hora do show. Ô, Beige, Salem, estão prontos? Tá legal! Vamos voar até a lua e voltar! Vamos lá! É! Funcionou! Eu adoraria ver a cara do Tarek quando assisti o vídeo. Esse é o avião novo deles? Eu não acredito. Ele é alimentado mesmo por geleia? E ainda parece que eles resolveram o problema da falha na energia e da direção. Acho bom você resolver isso, Mufid. Porque a feira de ciências é amanhã, você tá me entendendo? E eu preciso ser o vencedor. Uau! Que avião com aparência interessante. E quando ele diz interessante, ele quis dizer bobo. Isso mesmo. Esse avião deveria estar no meu estômago e não voando. É, não é por nada não, mas ele é parecido com outro avião daqui. Tipo o nosso RuPaul movido à energia solar? Será que foi isso que quis dizer, Tarek? Hã? Vamos embora! Vamos dar o fora daqui! Ainda estão tendo problemas com a queda de energia e a direção? Se você aumentá-la, seu problema será resolvido. aumentá-la? Ô, Beige, me passa aquela vasilha de comida. Perfeito! As equipes são convocadas para subir e apresentar os seus projetos. O que vocês têm aqui? Um aeromodelo com energia eficiente alimentado pelo sol. E você, o que você tem? É um aeromodelo com energia eficiente. E ele é alimentado por... por geleia. Pelo quê? Por geleia. É, eu pensei mesmo ter ouvido isso aí. Tá bom? Vamos começar os testes de voo. Mansur, o seu time pode ir primeiro. Ei! Excelente! Muito bem, agora é a vez do avião movido a geleia. É melhor que isso funcione, senão... Não se preocupe, vai funcionar. Ah, para! Para com isso! Ah, faz isso parar, cara! Isso aí tava programado? Não, não tava. Mas não importa quem tenha ganhado a competição. O importante é competir. Você vai pagar por essa, Mufid! Muito bem! E o prêmio de primeiro lugar deste ano vai para a equipe Mansur! Meus parabéns! Obrigado, senhor. Eu não poderia ter feito isso sem a minha prima inteligentíssima Shamar e os meus grandes amigos Salem e Obeid. E também queremos agradecer ao Mufid! Mansur!
Eu adoro esse jogo, pessoal. Eu posso jogar por horas e horas sem ficar entediado nem por um segundo. É, os gráficos são demais, não são? Com certeza. Cara, isso é demais. Vocês gostam tanto desse jogo? Inacreditável. Quero dizer, isso nem é a vida real. Vocês não saíram desse sofá. Querem uma aventura de verdade? Eu tenho um voo para a Jordânia e vou levá-los comigo, para vocês verem o que é uma aventura de verdade. Espera aí. É possível que a gente encontre alguns alienígenas por lá? Não, Sr. Obeid. Sinto muito, não teremos alienígenas, mas vamos ter coisas legais para fazer. Gostam da ideia? Tá legal. Wadirum, lá vamos nós! Boa tarde. Conheçam o Ada, nosso guia. Eles estão por sua conta. Ei! Eu não tô ouvindo. Vocês estão prontos para uma aventura? É! Então venham comigo. O transporte está pronto. Mas estes não são de vocês. Vocês vão naqueles, pessoal. Hã? Cada um pode escolher um camelo. Vamos lá. Parece que você conheceu o Sabre. Foi. E acho que ele não gosta de mim. O quê? Que absurdo. Em pouquíssimo tempo, vocês serão os melhores amigos. Tudo bem. Cada um sobe em um. Bom menino. Você é um bom menino. Calma, calma. Ok, ok. Isso é a coisa mais engraçada que eu já vi. É claro que eu tô vendo. É mais do que engraçado. Vejam isso. Olha as orelhas engraçadas do camelo. Estão vendo só? E aí, pessoal? Todos bem? É. Olha só isso! Olá! Esse é um bom lugar pra selfie. Ainda bem que tô com o celular aqui. Que legal que todo mundo resolveu esperar a gente. Eles já estão dando a volta ali na frente. Nossa, que legal! Essa vista é incrível! Manchu, Talei, Obeid! Eu tô aqui! Ouviram alguma coisa? Eu acho que eu ouvi o Turk gritando. Deve ser o vento. Mas o vento não sabe nossos nomes. Talvez você tenha pego uma insolação, Obeid. Bebe água. Manchu, Talei, Obeid, me ajuda! De onde tá vindo isso? Eu não sei. Vamos chamar o seu pai e o Ada pra cá. Vamos! Boa ideia! Salem! Mansu! O Salem acabou de cair ali! O que aconteceu? Olha! Ele caiu aqui nesse buraco! Salem! Turk! Tem alguém aí me ouvindo? Ei, Mansu! Salem! Turk! Onde vocês estão? Estamos presos aqui embaixo, vocês não estão vendo? Calma aí, aguentem firme! Vamos jogar uma corda! Não tenham medo! Aqui! Olhem pra cima! A corda é muito curta, não alcança! Obeid! Amarra essa ponta em volta daquela pedra. Eu vou descer e ver se eles conseguem jogar a corda deles pra gente juntar as duas. Ah,
Me deseje sorte, meu amigo. Boa sorte. Estamos aqui, Mansur. Vocês estão bem? Sim, tudo bem. Mas qual é o plano? Amarra sua corda e joga uma ponta pra mim, por favor. Uhum. Agora todo mundo pode escalar pra fora. Ah, oh, não! Obeid, o que foi? Não. Obeid, o que aconteceu? A corda arrebentou. Eu não conseguia segurar mais. E agora, o que a gente faz? Tem algum túnel ou caminho por aqui? Não. Nós verificamos tudo. É um enorme beco sem saída. Oh. Uau! Parece uma fase muito legal do jogo que a gente joga lá em casa. Para de falar sobre essa bobagem de videogame, Obeid. Na verdade, eu acho que ele tá no caminho certo. Obeid, se esse fosse o seu jogo favorito, o que você faria agora? Bom, se eu não pudesse ir por esse caminho, então eu iria por ali. Pra encontrar uma... rota de fuga alternativa. Bom, vamos lá. Vai na frente, Obeid. Estamos com você. Você acha mesmo que isso seria uma boa ideia? Bom, é melhor do que ficar aqui parado. Quem sabe o que a gente vai encontrar por aí. Tá, vamos nessa. Uau! Ei! Pra esquerda! Pra frente! Agora direita! Pra trás! Agora parem! Corre, depressa! Por aqui! Rápido, vamos lá! Temos pouco tempo! Aquilo foi muito legal! Pra onde vamos agora, Obeid? Deve ter uma pista em algum lugar por aqui. Ele sabe que isso é de verdade, não é um jogo, né? Pra falar a verdade, eu já nem sei mais. Olha lá! Aquela pista é exatamente o que eu tava procurando. Vamos! E como a gente desce daqui? Ei! Vocês estão bem? Estou aliviado por estarem bem. Eu fiquei muito preocupado. Mas me contem, como acharam a saída? Bom, na verdade, foi o Obeid que trouxe a gente pra fora em segurança graças ao seu treinamento de videogame. Mansur!
A gente não pode passar as férias todas jogando videogame. Eu não acredito que eu tô dizendo isso, mas... quando a gente volta pra escola? Não tá tão ruim, Obeid. Tá, talvez não esteja mesmo tão ruim. Mansur, como estão as coisas com o seu helicóptero? Não muito bem. Eu não consigo entender. Eu acho que as baterias são muito pesadas e eu preciso de uma nova fonte de energia. Fora isso, eu não consigo pensar em mais nada. Vamos pensar juntos. Isso é comigo. Agora são 4:30. Nós podemos ir pra praia, se quiserem. É melhor do que ficar aqui sentado. E a essa hora já vai estar mais fresco. Eu acho que sim. Oh, olha aquela bicicleta! Oh, legal. Oh. Ei, cara, muito legal sua bike. Eu tô tão entediado com essa, acho que vou ganhar uma nova no fim de semana. Sério? Mais uma bicicleta? É seu aniversário ou algo assim? Não, eu só disse que eu quero uma nova. E o meu pai sempre me dá o que eu quero. Escuta, posso dar uma volta? Ah, claro, por que não? Vai lá. Onde tá seu capacete? Ah, para. Capacete é coisa de criancinha. Vai, anda. Valeu, cara. E aí, cara, beleza? Eu sou o Razi Harib. E aí, você quer um? Não, valeu. Não gosto desse tipo de bebida. Quer andar na minha bicicleta? Eu posso fazer ele sair se quiser. Não, obrigado. Você não gosta de energéticos nem de bicicleta. Você gosta do quê? Eu tô curioso. Um monte de coisas. Tipo o quê? Engenharia, invenções, viajar, explorar. E o que mais? Do que você gosta? Eu gosto de futebol, jiu-jitsu, ciência. Ciência? Meu pai comprou um conjunto super avançado de química, mas eu achei tão entediante. A química é só um aspecto da ciência. Ainda tem física, biologia... Tá, por favor. Chato, chato, chato e esquisito. Insetos, aranhas... Meu pai disse que tomar um desses é como ter um painel de energia solar na cabeça. Me deixa elétrico. Ah! Painel de energia solar! É isso que tá faltando! Salem! Obeid! Eu tô indo embora agora pra trabalhar no meu helicóptero. Vocês querem vir? Não, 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 não. Espera um pouco. Fiquem aqui comigo. Não é pra ir com ele. Eu ainda nem dei uma volta na bike. Tá legal, então. Até mais tarde, pessoal. Mansur, Mansur, não faça o teste de voo sem a gente, tá? Não faço. Então, tchau. Ah, espera aí, você não me disse o seu nome. Eu sei. Turki? Mansu, cadê o Obeid e o Salem? Estão por aí andando na bicicleta nova do Razi Harib que ele fica exibindo. E quem é Razi Harib? Um menino cheio de coisas boas, mas de péssima atitude, além de boca suja. Ah, um daqueles perdedores, já entendi. E o que você tá fazendo com essa coisa? Tô colocando painéis de energia solar no meu helicóptero. E eu meio que tirei a ideia daquele pirralho mimado. Eu acho que deu. Nada mal pra um pirralho mimado, não é? Eu ainda não tô certo disso, Turki. Tá pronto, vamos achar o Obeid e o Salem. Obrigado, Razi. Nós vamos pegar alguma coisa pra beber. Não, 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 não precisa. Olha aqui, eu tenho um monte desses aqui. Meu pai consegue em algum lugar. Eles têm 10 vezes mais açúcar e cafeína do que os outros produtos. Muito açúcar e muita cafeína. Isso não faz bem, não. É sério? Eles até falam isso, mas quem tá ligando? Eu praticamente vivo disso. Vamos, vai ser legal. Aí, vocês dois, vocês são maluquinhos, hein? Ah!
Aí, pega um desses. Quê? Vai, pega logo. Já tô sentindo o açúcar acabar em mim. Isso é delicioso! Ô, Bendy, olha a sua língua. Ela tá azul brilhante. Bom, a sua tá verde. E a sua tá laranja, cara. Uau, que dia! Bom, eles estavam por aqui. E aqui tá a prova, ele tava bebendo essa coisa. Eca, isso parece nojento. Aí, já que eles não estão por aqui, que tal a gente procurar eles por ali? Vamos nessa. Já sei o que a gente pode fazer agora. Mas antes a gente não tinha que jogar o lixo fora? Ei, deixa isso aí. Tem gente que é pago pra fazer isso. Vem logo. Turki, olha lá. O que é isso? Tenho certeza que isso faz mal. Isso aqui também. Não vamos entrar aí. Nossa, tá parecendo um gatinho assustado. Ninguém nunca vem aqui. Isso vai ser divertido. Por que não pega a bicicleta e leva até lá? Hã? Calma aí, isso não me parece seguro. Aí, não seja um bebezinho. Você quer ou não quer se divertir? Quero, mas... Mas o quê? Você quer comer meus doces e beber minhas bebidas, mas não quer jogar os meus jogos? Você acha isso justo? Ai, não. Acho que devemos voltar. É, então pode descer, mas por aqui, porque vai ser muito maneiro. De jeito nenhum. Você não tem muita escolha. E nem se preocupe com a bike. Eu não ligo muito pra isso. Olha só que nojeira. Ele deixou um rastro de lixo pra gente seguir eles. Fala sério, não é? Eu não consigo, cara. Eu não consigo, de verdade. Salem! Ô, Bendy! Espera! O que você tá fazendo? Bicicleta linda! Ela já era! Ai, tira isso de mim! Sai! Não, ele já era. Ah, é, você tem razão. Bom retorno pro seu lixão! Essa foi boa, filho.
Adivinha só! Semana que vem a gente vai pro Egito de férias em família! Uau! Que sorte é sua! Quando vocês vão? No sábado. Eu imaginei. Que coincidência! Eu vou ser o piloto desse voo. Estranho como as coisas acontecem. Vocês três querem vir junto também? Para vocês conhecerem as maravilhas do Egito? Vamos, por favor! Vamos, vamos, por favor, vamos, vamos! Bom, pessoal, vamos combinar assim. Vocês podem explorar o quanto quiserem. E a gente se encontra aqui no fim da tarde para ver o show de laser. A maioria das pirâmides antigas do Egito foram construídas como tumbas para os faraós e suas famílias. Essa pirâmide foi construída com mais ou menos 2,3 milhões de blocos de pedra. E era bem difícil, porque elas pesam 5,9 milhões de toneladas. Ah! Uau! É enorme! A única coisa maior do que as pirâmides são as filas para entrar. Hã? Aquela ali não tem fila! Vamos lá! Então bora lá! Hã? Uau! Aqui dentro é muito legal! Que estranho! E não tem ninguém! Não tem nada no meu livro sobre essa pirâmide. Que engraçado! Bom, mas e o que diz nesse livro? Fala que as pirâmides egípcias são cheias de câmaras e passagens secretas. E eu acho que devemos explorá-las. Nossa! Que lindo! Oh, oh! Olha ali! Olha que lindos aqueles hieróglifos na parede! Mas como a gente chega ali? Não, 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 não! Não, não. O que vamos fazer agora? Ei, ai, me tira daqui! Como que a gente sai agora? Estamos presos, não vai abrir. Bom, deve ter uma alavanca ou um botão que faça aquela ponte descer. Acho que isso é um quebra-cabeça. Tá legal. A gente vai responder as charadas corretamente e sair daqui sãos e salvos. E se a gente não acertar as respostas? Bom, vamos nos certificar que a gente acerte as respostas. O que é esse aqui? O que significa esse cavalo mais essas montanhas? Shawarma! O quê? Achei um shawarma na minha bolsa. Obeide! Um cavalo, mais dois topos de montanhas. Pode ser um camelo. Ei, eu acho que você tem razão. É. Tá legal. Bora abrir essa porta de uma vez. Um gato e um lobo. Já sei! Coruja! Ô, Bidi, peraí, calma! Mas o que é isso? Como um gato e um lobo podem ser uma coruja, Bade? Como? Como? E tava óbvio que era um leão. Como você conseguiu errar isso? Eu me confundi. Me desculpem. Não vai acontecer de novo. Todo mundo fica calmo, tá legal? Ninguém aperta nada até que a gente tenha certeza. Tá legal, gente? Certo. Isso pode ser um tipo de lagarto. Ou um crocodilo. Isso, mas qual dos dois chamar? Será que tem como ficar mais difícil? Acho que é um crocodilo. É, eu também. Nós temos que ter muito cuidado com isso. Mas o quê? De novo, não!
Eu acho que um pássaro e um leão é um falcão. Eu também. Também acho. É. Ai, olha aquilo! Viva! Viva! Uau! Oh! Não! Isso não é bom! Ei, pessoal! As múmias desapareceram! Ah, do que você tá falando, Obeid? As múmias não estão mais lá onde estavam! Eu tô falando sério! É só sua mente pregando uma peça, Obeid. Só foi por pouco. Ah, não! Eu tô com um mau pressentimento. Agora estamos seguros. Tá bem, pessoal. Eu acho que a gente devia voltar. Isso foi muito assustador. A gente tem que sair daqui agora. É uma ótima ideia. Talvez esse símbolo indique a saída. Não. Na verdade, indica a sala do tesouro. Ah! Uau! Que legal! Olha ali! Ah, incrível! Hã? Bom, os egípcios enterravam seus mortos com itens caros, como joias. Sem tempo pra aula de história, Mansur. Tem múmias à solta. Oh, múmias e estátuas assustadoras de cachorros que andam. O que é isso? Fujam, gente! Depressa, entrem. Vamos nos esconder aqui dentro. Muito bem, conseguimos escapar. Agora tá tudo certo. O que vocês estão fazendo desse lado do passeio? Eu achei que nenhum visitante estaria aqui ainda. Hã? O que tá acontecendo aqui? Este parque temático só abre na próxima semana. Sinto muito. Ah, não. Acharam que tudo isso era de verdade? Seria incrível se fosse. É...
Bom, então agora que sabem que o parque é temático, querem ir de novo? O que vocês acham, pessoal? Eba! Viva! Claro, seria ótimo! Vovô, já tá tudo pronto pra te filmar. Você tá pronto? Estou. Vamos. Salem! Obeide! Vocês estão prontos? Prontinhos! Projeto de ciência em casa, cena 1, take 1, ação! Vamos investigar as diferenças dos estados sólido, líquido e gasoso. Que ótima ideia! Vejam esses líquidos aqui. Eles podem fluir ou esparramar. Mas eles são difíceis de segurar. Ah, não! É totalmente impossível! O sólido não é como o líquido. Ele não flui, ele mantém a sua forma servindo sua própria finalidade. Isso mesmo! Olha só ali! Aquecendo um líquido, o transformamos em estado gasoso. E resfriando um líquido, podemos transformá-lo em sólido. A ciência não é fascinante! Elementar, meu querido Obeide. E corta! Foi brilhante! Ótimo trabalho, gente! Nosso projeto de ciência está concluído! Hã? O que é isso? Chamamos de atuação! Não, não! Eu tô falando daquilo! O que ela tá fazendo? Eu não tenho ideia, mas ela tá tentando não ser vista! É um enigma que precisa ser resolvido. Elementar, meu caro Mansur. O caso da prima misteriosa. Hã? Hã? Olha ali a nossa suspeita. Olha! Temos que segui-la imediatamente. Ali! Tem alguma pista por aí? Não, nenhuma. Vamos dar uma olhada aqui. Oi, pessoal. Chamar. Que bom te ver por aqui. Bom, eu tenho que ir. Até mais tarde. Como um quebra-cabeça, a trama se complica. O caso da prima misteriosa se torna ainda mais misterioso. Vamos. Vamos ver para onde ela tá indo. Ai, acho que ela viu a gente. Depressa! Vem por aqui! Ela não vai nos reconhecer agora. Vamos! O que tem naquele pacote? Com certeza é uma moldura de quadro. Com quem será que ela tá falando? Ah, provavelmente um gênio do crime. É, claro, essa é a única explicação lógica. Hã? Hã? Eles estão vindo! São o seu tio e a sua tia. Será que eles são gênios do crime que estamos enfrentando? Eu nunca achei que fossem, mas precisamos ter certeza. Hum?
Você acha que tem o quê naquela caixa? Eu acho que é uma pilha gigante de dinheiro ou joias. Desculpa. Desculpa. Rápido, eles estão fugindo, gente. O que as evidências nos dizem, meu caro Obeidi? Eu digo, meu caro. Os suspeitos estacionaram perto da saída para facilitar a fuga. Eles são muito espertos. Uma bela dedução. Mas o que será que a Chamá tá fazendo aí? Provavelmente tentando pegar a mais rara e mais cara obra de arte. Então vamos pegá-la em flagrante como a criminosa que ela é. Ah, cadê ela? Ali! Ah, ela fugiu! Ela é uma inimiga traiçoeira. Vamos achar ela. Não se preocupem. Vamos, amigos detetives. Vamos por aqui. O que tá acontecendo? Eu acho que é só um teste de alarme de incêndio. Ou talvez tenha um roubo acontecendo. De jeito nenhum. Não, ela não faria isso. Mas é claro que não. A gente só tá brincando um pouco. A gente não acha de verdade que a Chamá roubou uma obra de arte. Achamos? Ei, pessoal! Vocês precisam ver isso. Nano, você pode verificar esse objeto, por favor? É um quadro muito valioso que atualmente está em exibição no Museu da Cidade. Se chama O Nascer do Sol na Manhã. E atualmente está sendo roubado do Museu da Cidade. Muito obrigado, Nano. Escutem, não acredito que a Chamá pegou mesmo o quadro. Então investigaremos de verdade. Se o quadro ainda estiver aqui, a gente vai saber que a Chamá não pegou. É, faz sentido. Vamos encontrá-lo. Ali! O quadro O Nascer do Sol da Manhã deve estar por aqui. Mas o que é isso? Ah, ela pegou mesmo! Eu não acredito. Isso é impossível. Agora isso ficou muito sério, pessoal. Ai! Impossível. Mas olha para as evidências. Ela agiu de forma suspeita no seu jardim. Ela estava muito estranha no shopping. Os alarmes dispararam aqui. E a Chamá saiu com o quadro. É, aquele quadro não tá mais aqui. Não, tem que ter uma explicação lógica para isso. E tem. A sua prima e a família dela são ladrões de obra de arte. Temos que contar para a polícia. Não, eu preciso falar com ela primeiro. Alô? Oi, Chamá. Como é que você tá? Eu tô bem, obrigado por perguntar. Claro, foi bom te ver no shopping mais cedo também. Ah, não, tá tudo bem, eu vi que você tava com bastante pressa. É, pois é. Ah, mas você foi pra casa? É, eu vim pra casa. Ah, então você voltou. É, eu voltei pra casa. Ok, ok. Ah, então tá legal, eu te vejo mais tarde em casa pro jantar. Até mais tarde, tá bom então, tchauzinho. Eu não acredito. A Chamá roubou mesmo uma obra-prima de valor inestimável do museu. E ela vai colocar numa moldura de ouro barata, do velho shopping fedorento. Calma, eles vão jantar na sua casa mais tarde? Vão. E o que você vai fazer? Eu acho que preciso confrontá-los. E eu vou precisar de vocês dois pra isso. Sentem-se, rapazes. Mansur... Eu vou estar de férias na próxima semana e não vou estar aqui pro seu aniversário. Mas eu queria te dar um presente. Obrigado. Eu mostrei pra todo mundo e eles adoraram. A sua família toda tá metida nisso. Mas não foi muito fácil de conseguir. Eu não achei no shopping e daí eu tive que procurar em outro lugar. Então, feliz aniversário, Mansur! Talvez você prefira abrir quando não houver ninguém por perto. Obrigado, Chamá. Obrigado.
O quê? O quê? Vocês três são os piores detetives do mundo. Eu não tô entendendo, Xamã. Deixa eu explicar pra vocês. Eu tinha ido no shopping pra pegar a moldura que você tá segurando. E eu fui até o Museu de Arte pra pegar essa impressão do O Nascer do Sol da Manhã. Mas aí eu vi vocês três andando por ali com essas barbas ridículas. Eu não achei que tivesse visto a gente. Francamente, não tinha como não ver. Mas e hoje cedo, lá no jardim? Vocês estavam filmando algo. Eu não queria estragar a filmagem. Mas e os alarmes? E o quadro desaparecido? O quadro foi retirado pra limpeza. Mas, por engano, o alarme foi acionado. Não tinha nada errado acontecendo ali. Estava na primeira página do jornal. Eu sinto muito, Xamã. A gente realmente achou que as evidências eram esmagadoras. As evidências esmagadoras são de que vocês três são doidos. Mas alguém pode me explicar onde está aquela caixa com dinheiro e as joias? Tiraram conclusões precipitadas. Tem algo a dizer? Alguém quer um pedaço de bolo? Gente, o Obeid tá lendo contos sobre tapetes mágicos. Não seria demais se a gente pudesse criar nosso próprio tapete mágico? Para com essa bobagem, não tá vendo que eu tô ocupado? Você gosta de engenharia aeronáutica. Você acha que pode fazer isso voar? Seria um ótimo projeto de ciências. Ótimo projeto de ciências? Você me aparece com um conto de fadas querendo falar de ciência? Eu preciso voltar pro meu projeto. Salem? Onde é que eu tô? Levanta daí! Sai da frente, estranho. Você dormiu na rua. Hã? Onde a gente tá? E como é que a gente chegou até aqui? O que tá acontecendo, Salem? Quem é Salem? Hã? Não seja tão bobo, Salem. Eu posso comer um pedaço desse pão? Isso vai custar 3 moedas. Tá bom, tá bom. Deixa eu ver se eu tenho esse dinheiro na minha bolsa. Olá, Mansur. Feiticeiro! Tá tudo bem, Salem. Olha, é só um nano. Eu tô sem dinheiro e eu não tenho nenhuma moedinha. Um feiticeiro e um ladrão! Hã? Ei! Todos abram caminho para o grande sultão! Ah!
Luigi! Esse menino aqui. Você vai criar um tapete mágico para mim. Um tapete mágico? Mas eu não sei nada sobre tapetes mágicos. Mas acabei de vê-lo voando com aquele ali pelo meu reino. Você pode ficar com ele. Não. Você deve vir ao meu palácio para trabalhar nos meus melhores tapetes persa. Mas eu não sei fazer um tapete voar, ninguém sabe. Pelo menos eu acho que não. Eu sei quem pode. Quem pode? Ele. Eu vi a sua mágica. Leve-o para a masmorra do palácio. Sabe de uma coisa? Podem levar todos. O quê? Me escutem com atenção. Vocês três vão construir o melhor tapete voador da Terra, ou então... Ei, vocês têm até a noite para fazer o tapete voar. Façam isso dar certo, ou então ficarão presos. Asas de pombo, asas de papagaio. Suba como uma águia e voe como um grande raio. Você nunca vai conseguir fazer ele voar desse jeito, Obeid. Quem é Obeid? Com quem você tá falando, estranho? Eu tô falando com você. Deixa pra lá, não é nada. E pode parar de falar com esse tapete, porque não vai adiantar nada. Que loucura. Bom, pelo menos ele tá tentando fazer alguma coisa. Você ainda não fez nada, mago. Eu não sou um mago. Eu sou engenheiro e inventor. Mas tem magia aí na sua bolsa. O que eu tenho na minha bolsa é o Nano. E ele é só um robô. Não tem nada de mágico. Deixa eu mostrar pra vocês, tá? Olá, vocês dois! É mágica! Calma, não precisam se preocupar. Vovô! Não. Eu sou apenas o guardião do calabouço. Eu vou precisar fazer um tapete voador pro sultão. Então eu preciso de algumas coisas. E você precisa me ajudar. O que você precisa? Aquela mesa, o barbante, arame, um martelo, pregos e uma serra, por favor. Quer quatro daquelas grandes coisas de abanar que refrescam o sultão nos dias de calor? Isso seria ótimo. Obrigado. Muito bem, pessoal. É hora de construir um tapete voador. Nós vamos mostrar o tapete mágico pro sultão e aí nós vamos conseguir fugir daqui. Me parece que, dando certo ou não, vocês três vão se dar muito mal. Será que você consegue tirar a gente daqui, Xamã? Fale comigo corretamente. Eu sou a princesa Xamã. Eu sinto muitíssimo, Vossa Alteza. Por favor, me permita corrigir o meu erro. Poderia nos ajudar, princesa Xamã? Mas é por isso que eu tô aqui, prisioneiro. Para! Precisamos levar isso lá pra cima. Atrás deles! Ei! Não deixem eles fugirem! Depressa, gente!
Oh, me desculpe, que desastrado que eu sou. Olá, pessoal! Vamos logo! Os guardas estão atrás da gente! Depressa! Rápido, rápido! Eles estão aqui, eles estão aqui! Depressa, depressa! Lá estão eles! Perfeito, eles estão se dando mal! Segurem firme! Meu nome não é Obed, é Alibaba! Tá bom, Alibaba! E por que você continua me chamando de Salem? É, parceiro! Agora tome cuidado, Mansur! Nano, pode me ajudar a sair daqui? Nano! Desculpe! Meu nome não é Nano, é Shuarma, e eu sou muito gostoso. Mansur! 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 É hora de acordar, Mansur. Tudo bem, você estava tendo um pesadelo. Foi o sonho mais estranho, vovô. Não ia acreditar se eu contasse pra você. Bem, Mansur, você pode me contar isso mais tarde. Tem gente esperando você no jardim. Salem e Obeid? Precisamos fazer um tapete mágico. O reino todo depende disso.